Fazer barulho ao comer e arrotar é normal? Representa que a comida tá boa? Na cultura coreana, não. O que é meio que era comum, tá deixando de ser comum, constante crítica, né, de fora, gente de fora falando pra nova geração e tal, a gente tá mudando esse conceito, fazer barulho ao comer, mastigar, né, de boca aberta. Isso sim, talvez faça ainda, né, parte da cultura coreana, que tá mudando. É falta de educação hoje em dia entre jovens, se alguém comer de boca aberta, nossa, tá feio, né, para de fazer barulho. Tá meio a meio ainda, mas definitivamente arrotar nunca foi normal na cultura coreana, tradicional, nunca foi, pelo menos da parte da cultura coreana, não é normal.